Um motorista de aplicativo foi esfaqueado enquanto trabalhava e morreu na porta de um hospital na zona norte do Rio de Janeiro. Na imagem gravada pela câmera de segurança, um carro chega ao Hospital Federal de Bom Sucesso, na zona norte do Rio. O motorista vai em direção ao portão de entrada, para o veículo, mas não desembarca. Quase uma hora depois, um carro de polícia chega ao local. Os PMs deixam a viatura e fazem um lanche. Pouco depois, são alertados por seguranças do hospital sobre o carro parado na entrada da unidade. Os PMs se aproximam. Os vidros estão fechados, mas pouco depois eles conseguem perceber que havia um corpo no interior do veículo. O homem era Alexandre Monteiro Souza, de 40 anos, que trabalhava como motorista de aplicativo. Ele foi esfaqueado e, mesmo ferido, dirigiu até o hospital, mas não conseguiu sair do carro para pedir socorro. A família de Alexandre acusa a unidade de negligência. Ele não teve forças para sair. Ele só deixou o carro todo ligado e, inclusive, ele ainda estava com o pé. Ele só deu tempo de puxar o freio de mão. Mais nada. Ele ainda respirou um tempo, segundo relatos, né? Mas não resistiu. Mesmo que não tivesse emergência, existem médicos aqui dentro. Então, por que não teve socorro? A polícia vai investigar se houve omissão de socorro a Alexandre. O hospital nega e informa que, de acordo com os relatos dos policiais e dos seguranças, o motorista foi encontrado já sem vida dentro do carro. A divisão de homicídios também tenta identificar o autor do crime. Apesar de nenhum pertence ter sido levado, a família do motorista acredita que ele tenha sido vítima de uma tentativa de assalto. Tem a impressão que o cara pegou ele pelo lado de fora, não pelo lado de dentro. Então acho que ele, ferido, correu para o carro para ver se socorria, pegava algum socorro e não teve. Foi a faca, 4 facadas que deram no meu filho. 2 em cima do pescoço, acabaram a vida do meu filho. Alexandre deixa a mulher e 2 filhos. Ele estava com muito medo, tanto é que a gente abriu a loja para ele poder parar de trabalhar à noite, só trabalhar durante o dia, mas não deu muito tempo. Na última quinta-feira, outro motorista de aplicativo também foi morto em uma tentativa de assalto na zona norte da cidade. Gabriel Augusto Paes, de 32 anos, esperava uma passageira quando foi abordado por 2 homens em uma moto. Ele tentou reagir, mas foi baleado pelos criminosos e não resistiu.